meu amigo! Olá você que acompanha aqui o canal. Vou convidar você hoje para passar um final de semana com o canal do Maia, tá bom? Hoje é uma sexta-feira, estou saindo de casa agora, estou pegando aqui a estrada, estou aqui sentido São João do Soter, Maranhão, né? Hoje é para cá o evento, aí amanhã é em Vargem Grande e domingo em Pirapemas. Então eu quero que você fique comigo, me acompanhe aí nesses 3 dias dessa viagem, tá bom? Um final de semana com o canal do Maia. Aproveitando aqui que a gente estava na estrada, estamos aqui na estrada de São João do Soter, Maranhão, seguindo aqui para o povoado Caraíbas. Aproveitei e dei uma encostadinha aqui, ó, onde aqui tem a estátua de São Francisco de Assis. Aqui acontece um dos maiores festejos de todo o Maranhão, né? As pessoas que muitas vezes antes iam para o Ceará, agora elas vêm para cá. A estrutura aqui é enorme, grande, um espaço enorme. Eu já vim aqui por 2 vezes acompanhar esse festejo de São Francisco e é muita gente, muito movimentado. E eu estou aproveitando então, já que eu estou indo aqui para o interior e você está me acompanhando aqui nesses bastidores, né? Aproveitei, dei uma parada aqui para tirar uma foto, para colocar lá no meu Instagram. Você que me acompanha ainda no Instagram, gente, é canal do Maia MA. Para pedir informação, gente, porque aqui o caminho ele abre aqui esquerda e direita. A gente não conhece muito a estrada, né? A gente parou aqui um pouco para perguntar aqui um posto de saúde para saber se a gente vai agora para a esquerda ou para a direita, né? Tem essas coisas, a gente ficar rodando no interior, né? Muitas saídas, muitas entradas, tem que perguntar, senão se perde, né? Galera, mais uma paradinha aqui para perguntar mais uma vez aqui o local, né? Porque a gente não pode se perder nessa estrada. Olha só, aqui a para a esquerda e aqui para a direita. A gente encostou, tô ali com meu amigo Luquinha. E o Luquinha foi ali perguntar o morador aqui da cidade, da região, para onde que fica, né? O local aqui dá para chegar até o povoado Caraíbas. Cheguei aqui no povoado Caraíbas, né? Tá acontecendo ali, tá missa, tá acontecendo já a missa. Parece que a gente encerrou a missa, cheguei um pouco atrasado, fiquei de chegar aqui 8 horas da manhã, cheguei 10h30. Mas é questão da estrada, né? E então tá tendo missa ali, batizado, o som já está chegando, né? O som ali do forró de destaque, o som também do piseirão do forró. Já estou começando a montar, né? E vai ter daqui a pouquinho brincadeira de rezado. A gente percebe ali, eu estou sendo auxiliado hoje aqui pelo Luquinha. Vira aí, Luquinha, para mostrar você. O Luquinha está aqui dando essa força aqui pro canal. A galera das barracas, né? As pessoas das vendas aí da noite já estão começando a chegar, já estão começando a montar ali as barracas. Isso aqui, quando for à noite, gente, eu vou mostrar para você a noite aqui, vai estar cheio, bem iluminado. As pessoas lanchando, espetinho, o que mais? Batatinha. Hã? Arrumadinho. Arrumadinho, né? A galera que toma cervejinha, mas dá uma fome, meu amigo, na madrugada. Aí a galera vem pra cá merendar, né? Enfim, gente, chegou. E eu falei que eu ia mostrar todos os detalhes hoje, desses 3 dias que você vai passar comigo. A gente já chegou aqui nas Caraíbas, primeiro dia, sexta-feira. Aí amanhã tem mais, tá bom? Continua aí com a gente que eu vou mostrar um pouquinho mais aqui dos bastidores para você.
seu dia. Festa encerrada e festa encerrada com sucesso. Estou aqui com a cara amassada, passei aqui a noite inteira gravando a galera aqui do forró, Piseirão do Forró, Gordinho do Forró e também o Forró Destaque, tá bom? O Forró Destaque ainda está continuando ali. Daqui a pouquinho vai encerrar, agora às 8 horas da manhã. Viemos aqui por outra estrada para sair para sair ali já próximo aqui da BR-316, já rumo a Codó. E aí aqui é a estrada que nós estamos enfrentando aqui, ó. O arrudei que a gente resolveu vir. Bem que o carro sobe aqui. Sexta, sábado e domingo. Sexta estivemos ali nas Caraíbas. E das Caraíbas a gente veio aqui por dentro, né? Eu falo por dentro, eu falo estrada de Piçarra. E agora a gente saímos aqui no povoado Canto do Coxo, que é município de Codó. Vamos pegar agora aqui a BR-316 e seguir para a cidade de Vargem Grande, no Maranhão, tá bom? Vamos acompanhar lá mais um grande piseiro. Hoje tem lá Morena Sacana, Forró Sacana, tem Lábios de Mel, tem Paulo Show e tem também o Daniel Safadão, que você já também já acompanha, já assistiu o vídeo dele aqui no canal, tá bom? Então vamos lá para mais um vídeo, para mais um dia. Hoje é sábado, vamos lá para mais um dia de piseiro aqui, mais um dia de piseiro aqui no canal do Maio. Você tá aqui comigo. Final de semana com o canal do Maia, tá bom? Bora lá, vamos pegar agora aqui a BR e seguir para a cidade de Vargem Grande, Maranhão, acompanhar um piseiro lá, tá bom? Alô, Zé Barros e família, povoado Cajueiro dos Barros. Um abraço, galera. Estamos chegando lá, hein? Paradinha aqui para tomar o café da manhã aqui na cidade de Piritoró, Maranhão. E agora a gente vai seguir ali para a direita. A gente deu aqui a paradinha que a gente não tinha tomado café ainda. E aí aproveitamos aqui, vimos aqui essa barraca aqui do lado da BR. Encostamos aqui, tomamos aqui um cafezinho, né? É bom que desperta também um pouco o sono, né? E agora vamos seguir ali, né, para nosso destino hoje, Vargem Grande. Bora! Estou passando aqui na cidade de Coroatá, no Maranhão. Se você é aqui de Coroatá, deixa aí seu oi, deixa seu recado, tá bom, gente? Estou passando em Coroatá, Maranhão. Seguindo para frente, bora! Passando aqui por Vargem Grande. Vamos pra frente.
aqui no povoado Cajueiro dos Barros, interior da cidade de Vargem Grande, Maranhão, né? E agora almocei, acabei de almoçar aqui na casa de José Barros, né? Toda a família, recepção como sempre muito, muito boa, recepção, uma recepção maravilhosa. E agora, né, vou dar uma descansada, armei já aqui a rede, tá aqui armada a rede, e dar uma descansada, gente. Aí depois eu vou começar a fazer os vídeos daqui do interior, os bastidores, e à noite a gravação do forró, tá bom? E tudo isso você vai acompanhar aqui comigo no canal, tá bom? Bora lá. Olá, meus amigos, encerrou aqui a festa no povoado Cajueiro dos Barros, e como eu falei, você está passando aqui 3 dias com o Canal do Maio, um final de semana com o Canal do Maio. Então a gente encerrou já aqui e agora eu estou me arrumando, estamos saindo aqui do povoado Cajueiro dos Barros daqui a pouquinho e vamos seguir ali para Pirapemas, onde está acontecendo lá uma vaquejada. É o segundo dia de vaquejada, eu vou chegar hoje, domingo, que é o encerramento da vaquejada. A banda que vai animar o evento é o Forró na Farra, e daqui a pouquinho eu estarei por lá mostrando todos os bastidores da vaquejada do último dia e também gravar um pouco lá da banda Forró na Farra, tá bom? Então me acompanha, viu? Bora! Saímos de lá de Vargem Grande, povoado Cajueiro dos Barros, e agora eu cheguei aqui em Pirapemas, Maranhão, no Parque de Vaquejada Maria Helena, onde aqui está acontecendo, na verdade já aconteceu para você que está assistindo, 2 dias de vaquejada. Eu cheguei aqui no domingo, segundo dia, daqui a pouquinho o boi vai correr ali, os cavaleiros também vão correr, né? E a gente vai acompanhar tudo, tá bom? Então fica comigo aí, porque tem mais coisas aí pra gente mostrar pra você, já que a gente chegou aqui na vaquejada em Pirapemas, Maranhão. Por aqui eu vou ficando, meu povo. Por aqui eu vou ficando, por aqui eu vou ficando. Com essa gravação, eu gostei muito de ter vindo para cá, para a cidade de Pirapemas. Na verdade, eu estou bem próximo daqui de Pirapemas, para quem da onde eu estava vindo. Eu vou me aproximar, vou até a cidade agora conhecer um pouco da cidade também, que eu não conheço. Estou só de passagem aqui, né? Rodando pelo Maranhão e não conheço Pirapemas. Então eu vou lá agora, vou sair aqui. Diz que fica 1 quilômetro, só é perto demais, né? Não posso vir aqui e não ir na cidade. Então eu vou lá em Pirapemas conhecer um pouco, tirar uma foto numa praça lá em Pirapemas, tá bom? E para você que me acompanhou, eu quero muito, muito agradecer a todos vocês que ficaram aqui comigo até agora, vendo esse finalzinho que eu estou mostrando aqui para você, e dizer que estou muito feliz de tudo ter dado certo, de todo mundo que organizou deu certo para ele, das pessoas que vieram aqui para trabalhar. O bomboseiro, eu vim aqui o bomboseiro, comprei bombom na mão das pessoas, comprei amendoim na mão das pessoas, e viram que todos eles foram embora com suas bancas vazias.
Então isso é muito importante, porque ajudou a renda de toda uma cadeia aqui, né, de toda uma comunidade, e eu fico muito feliz por isso. E eu quero também agradecer, porque eu estou muito feliz porque você viu esse vídeo, me acompanhou aqui até o final, tá bom? Um abraço e até uma outra oportunidade.